A Dora Kramer está aqui. Dora Kramer, muito boa tarde. É, eu falava muito com o Rodrigo Orengo isso. Antigamente, as sextas-feiras eram dias tranquilos, né? Mas isso acabou faz um tempinho, né, Dora? Tudo bem? Tudo bem. Há muito tempo que isso acabou. Aliás, dia nenhum é tranquilo, né? É verdade. Agora, eu acho engraçado você falar que eu vou ajudar a entender. Minha nossa, eu tô precisando... Vai sim, Dora, a gente confia. Sempre a gente confia em você nesses momentos mais tensos. Assim. Eu tô querendo que me ajudem a entender. Agora, essa demissão do Nelson Teich é uma bola super cantada, né? Exato. Estava em todos os jornais já. E outra, ele já estava numa situação, quer dizer, o presidente o colocou numa situação... né, que ficava impossível ele permanecer, porque desautoriza, quer obrigar o ministro a fazer, a tomar posições, atitudes que ele, como médico, não pode tomar com relação a esse medicamento aí que pelo qual o presidente tem verdadeira obsessão. É, enfim, não dava. E a cena, aquela cena naquela entrevista coletiva, quando ele foi surpreendido com a tal da decisão de abrir cabeleireiro e academia de ginástica, enfim, uma série de coisas que levaram o ministro Nelson Teich a, obviamente, pedir para sair. Isso com menos de um mês no cargo. Agora, também já está nos jornais de hoje que o presidente já teria feito convite àquele general, que é o segundo lá, o secretário executivo do ministério, e que esse general já teria dito sim. Vamos ver como é que isso vai acontecer, vai se desenrolar durante o dia. Agora, uma coisa, gente, está muito clara, né? Ninguém que tenha um pingo de reputação e nome a zelar vai aceitar a ocupar esse cargo, porque já viu que o presidente torna impossível a convivência e a sobrevivência de qualquer pessoa com razoável grau de seriedade. É, o último foi o Nelson Teich, né, Dora? Ele acreditou, falou, não, tudo bem, o Mandetta saiu, foi uma briga política, mas se eu fizer um trabalho sério, a primeira entrevista dele falando, vamos usar estatística, vamos à racionalidade, à ciência. Ele não transigiu, não falou nada que fosse impróprio. Mas isso foi por isso, exatamente por isso, que ele caiu, não foi, Dora? Foi exatamente por isso, porque a gente, em determinado momento estava até esquisito, porque ele não estava dizendo nada de diferente na essência o que dizia o Henrique Mandetta. E ela, obviamente, contrária aos desejos do presidente. Nem o Nelson Teich sabia como era trabalhar com o presidente Bolsonaro, nem o Bolsonaro sabia que o Nelson Teich não serviria aos propósitos dele. Então, ali foi uma incompatibilidade funcional e pessoal generalizada. E enquanto, quer dizer, é mais estabilidade, né, Eduardo? É mais confusão, é uma atrás da outra. E hoje ainda tem o negócio da decisão do ministro Celso de Mello, né? Sobre, sim, a divulgação do vídeo. Quer dizer, ainda tem emoção para sexta-feira nenhuma botar defeito. Ô, Dora, na sua opinião, Osmar Terra já está descartado nesse posto de ministro da Saúde? Tem mais uma pergunta aqui. A Nise Yamaguchi, né, oncologista, imunologista, também está muito próxima do governo federal. Será que ela tem chance? Porque aí tem a chamada aliança programática, né, gente? Porque o pensamento é mais ou menos parecido, né? Pois é, olha, isso leva a gente, quer dizer, o fato desses dois terem pensamentos, serem pessoas que estariam dispostas a concordar com o presidente da República, que nos leva a imaginar que eles possam ser as pessoas mais, os candidatos mais, digamos assim, cotados para o cargo. Agora, se for isso mesmo, aí vai ser realmente uma maluquice institucionalizada, né? Porque a ter o presidente e aí a defender negócio de cloroquina e ter ministro da Saúde fazendo o mesmo tipo de defesa, é você realmente estabelecer a confusão no Ministério da Saúde, que é justamente o
a pasta que seria mais importante nesse momento. E aí vocês me pedem para entender. Ô, Dora! Além de tudo, Dora, para explicar. Para explicar, entender e explicar, uma responsabilidade dupla. Dora. Ô, não, veja só. Você fez aí uns 15, 20 minutos, você deu a. Você desenhou todo o cenário, né? Agora, de uma situação que realmente é inexplicável, não é? É inexplicável. É inexplicável ou incompreensível? É inexplicável e incompreensível. É incompreensível. Porque a gente pega parte de parâmetros razoáveis. Aí a gente quer encaixar a explicação nesses parâmetros. Não Mas dá. Como nada é razoável, aí a gente fica sem entender. Porque ninguém tem aqui, a gente não tem no chip, né? A medida, o parâmetro, a baliza que está sendo usada para que essas decisões sejam tomadas. E é uma maluquice, porque você falou em isolamento, né, do presidente. É isso mesmo. É o presidente fazendo essas maluquices, só que ele é o presidente, figura central da República. Aí é que está o X, né? Sim. As coisas se complicam, que enquanto ele era um deputado fazendo essas coisas, tudo bem. Um candidato, ok, mais ou menos. Mas na presidência da República, ele se comporta exatamente como deputado, como candidato. E aí parece achar que, como deu certo para ganhar a eleição, também dá certo para a presidência da República. Não é assim, né? Agora, Dora, a gente vê o seguinte, os dois ministros da saúde, como você ponderou, defendem as mesmas coisas. Não porque eles tenham coisas a defender, que sejam próprias de uma visão de mundo muito particular, não. É a ciência. Cloroquina, os estudos, quem faz são os especialistas, não funciona. A política de isolamento social ou de distanciamento social, os países que usaram, depois que usaram, melhorou o cenário. Aqueles que enfrentaram, confrontaram o distanciamento social, ficaram piores. Não há discussão sobre isso. Mas não é discussão do Bolsonaro, Roberto Jefferson, Valdemar Costa Neto, Ciro Nogueira. A opinião desses caras tem a menor importância. Os cientistas mostram que isso não funciona. Cloroquina não funciona. Então, se dois ministros saem defendendo coisas diferentes, o que chega ou vai para o exotismo, ou vai para essa coisa, ou é um general desses, ou então nós vamos ter um problema, que é a diminuição do tamanho do ministério também, porque isso está diminuindo por enquanto a presidência, mas daqui a pouco o Ministério da Saúde, que é uma escola importante, tem estruturas importantes, tem o SUS, qual é o risco de contaminação de um número um no Ministério da Saúde que venha com essa agenda ideológica, praticamente, vai. Não é nem ideologia, é ideia fixa. Cloroquina, eu não falaria, Oineg, nem em risco. É uma contaminação certa, né? Eu acho que já houve. Quando, se você colocar, se houver a escolha de um ministro, de uma ministra, de alguém que realmente faça a cena passar para o campo do exotismo, aí acho que a gente vai ter uma coisa muito ruim, que é o rompimento do diálogo da sociedade, com o Ministério, com a sociedade. Eu digo rompimento porque eles, com a saída do Mandetta, esse diálogo já ficou muito e muito reduzido, né? Porque aquilo que era, acontecia no final de todas as tardes, que era o ministro ali, a equipe toda, explicando, falando com a sociedade, a gente deixou de ter. Teve uma medida muito, muito reduzida. Se for alguém que seja obrigado a defender essas posições exóticas, aí eu acho que acaba completamente o diálogo. Mesmo se for o general, esse aspecto aí do diálogo com a sociedade fica bastante prejudicado, porque como o presidente só aceita que as coisas sejam faladas nos termos que ele acha, e aí acha é aplicado de propósito, porque é no achismo, né? Achismo total. Não é? É só no achismo. Então, se ele só aceita isso, fica
muito difícil, né? Seria mais fácil logo, então, ele fazer uma coisa assim meio... Já que a maluquice é a palavra de ordem, ele acumula logo a Ministério da Saúde, ele mesmo, Ministro da Saúde, com a Presidência da República e pronto. Porque é só o que falta, porque se a pessoa não se comporta como ele acha que deve, ele parte para isso, para humilhação, para desautorizar, enfim, para destruir a pessoa. Então, eu acho que o oncologista Nelson Teich saiu antes que a sua reputação fosse passada pela máquina de moer carne que se chama Jair Bolsonaro. Nossa, Dora, essa é a minha pergunta, exatamente agora. O que acontece, né, com um profissional desse que se mete num ambiente político sem experiência política anterior? Porque a gente sabe, por exemplo, que o Mandetta, ele tem uma carreira política, ele vai voltar para isso, né, mais à frente. O Teich, você diz que a reputação dele não foi completamente destruída, mas ela acabou sendo comprometida, né, de certa forma? Comprometida... Seguramente. Logo no começo, eu tinha imaginado uma coisa, você leva uma vida como ele, né? Porque lembra como ele foi muito bem avaliado como médico pelos pares, né, de profissão? Então, isso aí é uma vida que você constrói uma reputação, mas você leva um instante para perder, né? Então, eu acho que para comprometida a reputação... Ficou, mas eu acho que não ficou perdida por ele ter saído a tempo, deu tempo, eu acho que dá tempo para o médico Nelson Teich, sabe, primeiro que ele tem todo o capital dele profissional, que eu acho que ele não deixou que se perdesse completamente, e ele sempre pode dizer, olha, me enganei redondamente, por mais que houvesse ali elementos suficientes para ver a maneira como o presidente de convivência é muito difícil, mas pode dizer, olha, me enganei completamente e pedi o boné. Agora, gente, diz que ele vai dar uma entrevista coletiva, é isso mesmo? Vai dar hoje à tarde uma entrevista coletiva. Ei, será que vai ser nos termos de Moro? Eu ia perguntar isso, se é o novo Moro, né? Não sei. O Moro também se arrependeu, gente, né, gente? Agora falar, olha, Moro... isso que a gente está vendo nunca aconteceu. Dora e eu temos experiência suficiente para ter visto várias demissões, várias saídas, e quando a gente vê as frituras elas são por temperamento, são porque o ministro que representava um grupamento político perdeu o poder, o grupamento, então o ministro perdeu o poder também. A gente já viu muito acontecer. Agora, acontecer de o presidente da República decidir que algo que é técnico, eu nunca vi, algo que é técnico, como, por exemplo, eu quero a cloroquina, eu quero um remédio. Não é ele dar opinião sobre eu quero congelar a economia, que já seria exótico. Eu quero, sei lá, eu quero alguma coisa, eu quero um programa de investimentos em infraestrutura, como ele lançou esse pró blá blá Brasil, um desastre de programa que já acabou. Mas colocar remédio na boca do povo é de uma ousadia jamais vista. Jamais vista. Então, é mergulhar numa seara onde está escrito que antes de tomar o remédio, procure o seu médico. Não é procure o Jair Bolsonaro. Endora, aí tem uma novidade na nossa... Eu nunca vi isso. Mas eu nunca vi várias coisas. Se a gente for enumerar as coisas nunca vistas aqui, ou a gente enche um volume do que antigamente se chamava enciclopédia, né? É verdade. Porque são várias coisas. Por isso é que eu te digo como isso dificulta muito a explicação e a compreensão, porque o ponto de partida, o critério é uma coisa completamente inédita e inesperada. E esse termo você usou, ousadia, atrevido, coisas que você pensa que não passam pela cabeça de ninguém, que vão ser feitas, que vão ser ditas, são ditas, são feitas, e aí a gente fica nessa coisa, assim, meio perdido na análise. E aí...
para aí se parte para aquelas coisas. Eu particularmente não acho que se explica pela doença. Ah, presidente é um psicopata. Ora, se ele fosse doente, o fato de se falar em doença se tornaria ele inimputável. E eu acho que o presidente da República não é inimputável. Tem que responder pelas suas ações, né? E fica bom, o resultado disso, gente, é que se estabelece num ambiente que já é horrível, que é uma pandemia, você estabelece um cenário de completa confusão. Naquele artigo de que muito se fala, que o general Mourão escreveu no Estadão, ontem, né? Uhum. Foi ontem. O general fala uma coisa certa. O Brasil é o país que pior tem se tratado. Ele acerta no diagnóstico geral, mas erra ou evita, evidentemente, a apontar o autor disso. O autor dessa situação que leva o Brasil a estar realmente num lugar muito ruim diante do mundo é o presidente da República. Isso, obviamente, o general Mourão não disse. E isso é que torna injusta a crítica dele geral, sabe, gente? Ele critica a imprensa, critica os governadores, critica o Supremo, critica todo mundo. E diz, não é possível haver todo esse desentendimento. Mas quem é o causador do desentendimento? Me digam vocês, criaturas. Criaturas. Olha só, 12:40, a gente... Agradece a presença aqui da Dora Kramer. Nos ajudou. Ela não quer responder a pergunta da Dora, não, né? Não, ela nos ajudou. Entendi, e vai ajudar e vai ficar com o celular ligado, né? Porque ela sabe que hoje a sexta-feira não vai acabar tão cedo. Não. Dora, obrigado pela sua participação aqui na programação da Band News FM. Um beijo pra você. Um beijo, até mais tarde.